Dalvan e Dave McNeil. Duas vozes lindas no mesmo, na mesma música, no mesmo disco. Obrigado. Seu disco, né, Dalvan? É, graças a Deus, está no meu oitavo LP, oitavo disco solo pela Chantecler. Beleza. É. Eu escutei o disco do Dalvan, porque eu escuto os discos de todos os nossos companheiros. Principalmente o pessoal que canta sozinho, né? Você é meu irmão, você é meu irmão. Você tem uma música de mensagem no disco que é muito bonita. Eu vou caminhar com Jesus. E você vai cantar essa música ainda aqui no especial, porque nós estamos precisando dessas mensagens, né? O mundo precisa de estar mais próximo de Deus, de Jesus. É, realmente, é uma mensagem que eu sonhei com essa letra. Sei. E de madrugada acordei, peguei o violão. É sua música. É minha, a composição é minha. Parabéns. E o Dave McLean, tudo bem, né? Tudo bem. Trabalhando bastante. Trabalhando bastante e é um prazer estar aqui com você e com todo o seu pessoal aqui. Beleza. Eu gostaria do carinho de toda a nossa família. Uma salva de palmas para Dave McLean, Dalvan. Nós vamos para os comerciais e voltamos daqui a pouquinho com uma homenagem linda, linda, linda a um companheiro que nos deixou recentemente. Olha aí, gente, chegamos ao finalzinho do Especial Sertanejo. Daqui a pouquinho tem 25ª hora com o pastor, querido pastor Ronaldo Didini. E agora nós vamos ficar com a imagem, com a lembrança carinhosa do grande companheiro que nos deixou, que se chama César Rossini. Que Deus o tenha. Yeah.